E aí, pessoal do The Way, a gente está aqui agora ainda dentro do Jardim Botânico. Aí tem uma exposição no safari ecológico. Tem uns animais que eles fazem tipo barulho, são meio esquisitos. Tá ouvindo um viadinho gritando lá? É. Então, é isso. Até o chão é. É tipo um safari. É, mesmo. Assim, você se sente na selva. Vários animais. Eu ia aproveitar a Natasha do. A Natasha barra João. Pra ver em Londres, barra pra ver em Buenos Aires, ou seja, pra ver no mundo. E a gente vai encontrar com eles daqui a pouco. Quer dizer, mais tarde talvez a gente encontre com eles. Então. Ó, só pra relembrar Harry Potter e o Pooh. Oh. Espero não tá fazendo barulho, mas enfim. O cachorro do mato tá fazendo barulho. É tipo meio bizarro, né? É, tipo, dá medo, assim. Tem hora a gente se assusta. Eu adoro, porque... né? É um dos animais que eu acho mais bonito. Um barulho bem... Mas enfim, aí com as araras... A gente fica por aqui.